atrás, dava para bater. Ele deixou com Kaique. Tira a defesa do Vila com Anderson. Chegamos à marca de 40. Bola na linha de fundo. Vai fazer o corte. Aqui pela intermediária, está livre de marcação. O Vila dá uma recuada na marcação. E no lançamento, o Anderson chegou, tocou do Robson. Vem trazendo o Swellington. Fazendo o lançamento para o Wagner. Chegou ali entre dois jogadores. Anderson fica com ela. Partiu para a bola, Zotti. Levantou, ela passou. Olha o toque. Com estilo, o zagueirão do Vila subiu para tocar lá no canto. Cruzamento do Dudu, o Robson raspou de cabeça. Gol! Anderson! É do Vila Nova! Aí conduzindo, tocou pro Júlio, de novo pro Jorge. Cruzamento rasteirinho. Bem posicionado, o Anderson tirou. Curra na esquerda. Com Thiago Ribeiro, cruzamento para a área, tira de lá o Anderson. Aqui na esquerda, vai passando bem o Jonathan. Conduziu, cruzou, afasta Anderson. De marcação ali pelo meio de campo. Fazendo o lançamento para Cassiano. Cassiano apertou, girou bem Anderson. Hoje para chegar o gol do adversário. Vila Nova está vencendo 2-0. Hugo foi, partiu para cima. Houve o desvio ali do Anderson.